O futuro que espera as crianças que trabalham é o do subemprego e da insegurança. Quando crescerem, essas crianças terão as piores condições de vida. Mas isso pode acabar. Com educação de qualidade, a criança pode escrever um novo futuro. Trabalho infantil não garante futuro. O que garante futuro é a educação. Chegou a hora. Conheça os 12 classificados para a etapa de apresentações ao vivo do Festival da Música de Itabira. Bandas de Itabira, Mariana, Belo Horizonte, Betim. De 14 a 17 de janeiro, na Fazenda do Pontal. Informações: www.trendasgerais.com.br ou pelo telefone 3835-2102. Olá, você está na TV Cultura de Itabira, entidade ligada à Fundação Cultural Carlos Drummond de Andrade. Romãs, uvas, folhas de louro, são os incontáveis as simpatias em Dia de Reis. Polícia Federal prende empresário que arrendou o Valério Doce. Corpo de Bombeiros abre inscrições para concurso com remuneração inicial de R$ 5.769,42 e a vistoria necessária pela qual passa o veículo de transporte antes do início das atividades escolares. No ar, o Jornal da Cultura. A previsão para o tempo nesta quinta-feira é de sol com algumas nuvens e névoa ao amanhecer. Noite com poucas nuvens. A temperatura mínima fica em 18 e a máxima pode chegar a 30 graus. Hoje, 6 de janeiro, é Dia de Reis. Muitos reservam o dia de hoje para desfazer a árvore. Já outros têm o costume das simpatias. A data do dia 6 marca para os católicos o dia para veneração aos Reis Magos, que a tradição surgida no século VIII converteu santos Belchior, Gaspar e Baltazar. E aí é costume dos fiéis fazerem promessas, simpatias, como nos explica Rosa Maria, a vigia da TV. Todo ano eu faço simpatia e eu não passo meus apertos, não. E aí, como que é? Ah, eu pego a uva e como três, jogo três fora e guardo três sementes. Uhum. Mas, porém, eu falo o nome dos santos, que são os Baltazar, Belchior e Gaspar. Tá. Então, o que eu faço? Eu pego a uva, chupo. E aí, três? Três. Aí eu pego, aí eu vou pegar um papelzinho aqui. Tá. Aí três. Aí uma eu jogo pra trás. Uhum. A primeira, jogo pra trás, fazendo pedido, né? Que eu quero durante o ano todo pra mim. Saúde, paz, dinheiro, alegria. Jogo fora. São três, não. São seis que eu tenho que estar tirando. Como essa uva tá tendo um carocinho só, eu vou ter que comer seis. Ah, entendi. Que eu vou ter que ter os três no papelzinho. São três sementes. Uma semente de cada uva. Isso. Então, quer dizer, você chupa a uva... Uma semente para trás, a o outra você quatro, põe lá. Isso. Segunda uva. Eu incluo. Uma semente para trás, a outra aqui. Isso. É isso? Isso. Entendi. E guardo as três sementes. Uh-huh. Enrolo as três sementes e vou guardar na carteira durante o ano todo. O ano todo. Isso. Que aí no próximo dia do ano dos reis, eu vou e jogo fora e faço novamente. Ok. E, não, dizer, e deixa dentro da carteira. Bons pensamentos. Bem, né? Bons pensamentos. Você faz seu pedido, tudo que você quer para sua vida durante todo esse ano e guarda dentro dessa carteira. Feliz Dia de Reis. Amém, vocês também. E fomos ao encontro de Enedir Loyola, agente comunitário de saúde, que no trabalho parou para conversar conosco. Na casa que você faz a visita, o que você verifica? Bom, primeiro a gente, normalmente, quando a gente vai fazer uma visita, a gente vai levar um exame, vai levar uma consulta.
E as que a gente pode observar também, né, no caso da comunidade e essa interação da gente de saúde, é o vínculo que vai criando, né? De amizade mesmo. A gente passa muitos momentos a viver o problema, às vezes, que a pessoa está passando por ele, que não tem como não sensibilizar, né? Uhum. Só não aconteceria se a gente não fosse ser humano. E aí, Márcia, é isso mesmo? É isso mesmo. Ela resgatou tudo, assim, né? Porque a gente ficou um tempo aqui sem agente de saúde, então ela entrou quase que assim. Então ela resgatou tudo, ela conseguiu já pegar tudo já, né? E realmente ela sensibiliza mesmo, uhum. Porque ela chega, ela tá passando, ela pergunta como é que a gente tá, ela é muito boa. Que bom, porque o nosso propósito é falar do dia de hoje, né? Hoje é dia de Santos Reis. Qual é o seu costume nesse dia? As minhas folhinhas de louro já estão dentro da minha carteirinha lá. Conta pra gente, então, como é que funciona? Não, eu faço isso todos os anos, né? A famosa folhinha de louro na carteira de dinheiro. A gente põe lá e fica o ano todo. É, quando no dia de reis a gente tira, eu vou juntando. Aí quando tá assim anos e anos, a gente pega aquelas folhas de louro e guarda em algum lugar, porque senão a carteira... Não entra nem dinheiro, não, só fica folha de louro. Folha de louro. Né? Mas é isso. Uhum. Dá essa. Dizem, né, que é prosperidade. Eu acredito até pelo que representa. Sim. É isso que eu faço. A senhora Manuela também faz a simpatia da Romã. Se você quiser ter prosperidade neste ano de 2016, você vai fazer o seguinte. Você vai pegar 3 sementes da romã. Uma, duas, três. E aí eu faço isso. O quê? Aí você pega essa semente e você engole ela. Come. Se você quiser mastigar, pode. Não tem problema. O importante é você ingerir esta semente. Sim. Tá? Tá. E aí, é o seguinte. Depois que você fizer isso, ingerir as 3 sementes, você pega mais 3 assim, e joga para trás. O que você está jogando para trás foi aquele que não valia de nada no ano passado. Ah, muito entendeu? Bem. Entendeu? Que da agora para frente, tudo novo. Com certeza. Tudo de bom. E muito dinheiro. Muito obrigada, dona Manuela. E muito amor também. Amém. No dia 6 de janeiro, termina para os católicos os festejos natalinos. Crenças ou não, o que vale é a fé de cada um para que o novo ano traga boa sorte, prosperidade, harmonia e fé para todos. Surgiu a estrela da Ia, Ia. Confira a oportunidade de emprego. Uma vaga para psicólogo, experiência de 6 meses comprovada em carteira, salário a combinar. É necessário ter experiência com recrutamento, seleção e treinamento. Interessado deve se dirigir à Avenida das Rosas, 1115, bairro São Pedro, munido de documentos e comprovante de endereço. Uma reviravolta no Clube Valério Doce era esperada por todos da cidade. Um empresário havia decidido investir no espaço, mas na última segunda-feira, a Polícia Federal o deteve. Acompanhe a matéria com a reportagem de Denise Maia e imagens de Silvio Andrade. Na tarde desta última terça-feira, a diretoria do Valério realizou uma coletiva para esclarecer sobre o envolvimento do clube junto ao empresário que foi preso no dia 4 de janeiro pela Polícia Federal em nossa cidade. O contrato foi celebrado entre o Valério e uma pessoa jurídica, de direito privado no caso, que é a empresa que se chama AF Tiago Construções. Que não consta o senhor Felipe no quadro social dela. Tá? Para a elaboração desse contrato, foi feita a pesquisa na empresa, né? O cadastro
Foi feita toda, a empresa apresentou as certidões, está tudo assim, regularmente. Nós temos um contrato no qual, no primeiro trimestre, ficou convencionado algumas obrigações e que, inclusive, por coincidência, vence hoje. Na minha opinião, não, o Valério não está sendo prejudicado em nada. Uma vez que, na linguagem popular, vamos tratar dessa forma, o nosso contrato foi bem amarrado com relação ao seguinte: se ele não cumprir uma meta pré-estabelecida e pactuada, não foi o Valério que impôs, não vamos cantar de galo aqui agora para virar e falar que o Valério impôs a ele, não. O contrato é celebrado entre as partes e foi acordado entre as partes que ele teria algumas obrigações, das quais foi realizada a pintura parcial, a limpeza da piscina, com algumas melhorias dentro do clube, que o Valério não tinha recurso para ser feito e foram feitas. Infelizmente, não foram realizadas todas. E volto a dizer, infelizmente, porque se tivessem sido realizadas todas, para o Valério seria um grande ganho. Nós, nesses 3 meses, aí ouvimos falar que o clube estava, usado junto com a parceria, estava mais limpo, a questão do paisagismo melhorou bastante, né? Limpeza das piscinas. Então, de fato, há uma luz no fim do túnel. A gente precisa agora procurar outro investidor e que dê tudo certo da próxima vez, né? Porque nós tentamos e vamos continuar tentando, né, Luzardo, que hoje também faz parte do conselho, não é presidente, mas continua tentando, né? O Dida, nós aqui todos tentando uma luz no fim do túnel, junto com vocês também, né? E se for para ajudar o Valério, que seja bem-vindo. A aprovação disso, ela foi muito bem, né, pensada. Os conselheiros foram unânimes em falar, pô, vamos acertar, acerta todos, vamos errar, erramos todos. Tá? Então, demos o aval à executiva de tocar o projeto em cima da realidade que a gente vê que era uma salvação que a gente estava tentando achar para o clube e que vamos continuar tentando, não vamos desistir de nunca. Porque nós não podemos ficar com esse complexo social que foi a primeira maravilha de Itabira ficar desse jeito que está aí, não. Nós precisamos realmente de alguém que olhe para isso e que resgate isso aí, que é muito importante. Todos vocês que estão aqui presentes hoje, um dia tiveram a oportunidade de frequentar piscina, quadra de vôlei, quadra de peteca, futebol de salão, sauna, tudo aí. Everaldo esclareceu também que para o VEC não houve nenhum prejuízo. Como torcedor e participante de muitos anos, disse que foi apenas mais uma tentativa para desenvolvimento do clube. O contrato, ele tem todo um amparato de cláusulas penais para que, se o investidor não cumprisse o cronograma, ele vai ser penalizado, tem multas estabelecidas, além da multa, infelizmente, a rescisão contratual. Eu não posso falar que o contrato está sendo rescindido, porque eu só dou um parecer jurídico. No caso, vai se passar pelo conselho, e o conselho quem pega e vai dar a palavra final. Depois de todo esclarecimento à população, o presidente interino disse que nos próximos dias será divulgado informações quanto à eleição da nova presidência do clube. Em breve, as chapas serão apresentadas. Se fala, pô, nós achamos uma luz no fim do túnel. Achamos. Se der certo, maravilha. Se der errado, felizmente, volta o que era antes. Entendeu? Então, o Valério Doce se resguardou muito bem nisso. A questão de comercialização de cotas, o Valério Doce não parou de funcionar. O Valério Doce continuou funcionando, tá? Já na gestão do explorador. E algumas cotas foram negociadas. Essas cotas, a partir do momento que haver a rescisão contratual, com certeza nosso departamento vai entrar em contato com os associados e rever a situação, porque eles não perdem o direito de ser sócio do clube. Só que o projeto, ele pode vir ser idealizado talvez por outro investidor. No próximo bloco, oportunidade de concurso. Agora é a vez do Corpo de Bombeiros e a vistoria pela qual passa os veículos para que possam trafegar e trabalhar tranquilamente e com segurança. O futuro que espera as crianças que trabalham é o do subemprego e da insegurança. Quando crescerem,
essas crianças terão as piores condições de vida. Mas isso pode acabar. Com educação de qualidade, a criança pode escrever um novo futuro. Trabalho infantil não garante futuro. O que garante futuro é a educação. Empresa de desenvolvimento de Itambira passa por investimentos desde 2013. Para manter a empresa hoje, com quase 1.000 funcionários, gasta-se dos cofres da prefeitura cerca de 27 milhões de reais por ano. A empresa está sanada, maquinário novo. Em 2 anos e meio, os funcionários tiveram 27% de aumento salarial, sendo 10% em 2013, 10,67% em 2014 e 7% de aumento salarial em 2015. A cesta básica de antes foi transformada em cartão alimentação, hoje no valor de R$ 192,00. E também foi ampliado o acesso ao cartão aos funcionários que recebem até 2,5 salários mínimos. Prefeitura de Itabira, fazendo mais por você. Como poupar água? Não há nada pior do que um dia sem água, não é mesmo? Precisamos saber poupar. Um banho de 15 minutos pode gastar até 240 litros d'água. Solução: diminua sua ducha para uns 5 minutos e feche sempre a torneira para se ensaboar. A lâmpada do poste queimou? Ligue agora! 0800-666-2001. Prefeitura de Itabira, fazendo mais por você. Chegou a hora. Conheça os 12 classificados para a etapa de apresentações ao vivo do Festival da Música de Itabira. Bandas de Itabira, Mariana, Belo Horizonte, Betim. De 14 a 17 de janeiro, na Fazenda do Pontal. Informações: www.trendasgerais.com.br ou pelo telefone 3835-2102. As inscrições para o concurso do Corpo de Bombeiros já estão abertas. Prepare-se, é oportunidade para você. Iniciou as inscrições para o concurso para o Corpo de Bombeiros. Vamos conversar com o Tenente Berto, que vai falar mais sobre o edital. Sim. Foram abertas 500 vagas para combatente, soldado e 30 vagas para soldado especialista, que são nas áreas de eletromecânica, mecanização e comunicação e informática. Além de ter sido aberto também 30 vagas para o curso de formação de oficiais. Dessas vagas, 10% são destinados a mulheres e o restante a homens. O salário, em média, é de R$ 3.000 a R$ 5.000 iniciais durante o curso. O curso de formação de soldados, a duração é de 8 meses, e o curso de formação de oficiais, a duração são de 3 anos. E como as pessoas podem participar? As pessoas têm que fazer a inscrição no site gestãodeconcurso.com.br. Lá também haverá mais informações sobre o edital. Ela deverá ter entre 18 e 30 anos. O 30 anos deverá ser completado até o dia de inclusão, de iniciar o curso. Além de ter idoneidade moral, aptidão física, aptidão psicológica, dentre outros fatores que podem ser vistos no edital também. Ok, muito obrigada, Tenente Berto. Então é isso, venha participar, seja o soldado do Corpo de Bombeiros.
Semestralmente, os veículos escolares de propriedade particular e os que atendem o município são vistoriados para terem o selo de garantia. Os veículos que fazem o transporte escolar da cidade devem estar 100% perfeitos. O engenheiro mecânico Márcio Alexandre Araújo é o responsável pelas vistorias tanto dos carros particulares quanto os que atendem a prefeitura. Encontramos o Igor Mazzi à espera da vistoria do veículo da empresa na qual é proprietário. Durante a vistoria, o engenheiro mecânico Márcio observa itens peculiares à segurança: externo, interno, suspensão, eixo, carroçaria. A parte elétrica e a inferior do veículo também são observados. O carro é colocado em uma vala e inspecionado. O veículo aprovado recebe o selo de garantia com validade semestral. Conversamos então com o Márcio, que nos falou sobre a data das vistorias. O prazo legal é durante os dias úteis de janeiro. Dia 4 de janeiro até 29 de janeiro encerra. Falou também sobre o número de veículos inscritos. Os veículos que estão inscritos hoje na Secretaria da Educação e na Transita totalizam 160 veículos. Já estão previamente escalados por mim, junto à Transita, desde outubro do ano passado. Nós deixamos algumas vagas para novos veículos que entrarem ou que sejam, possam ser substituídos. E chamou a atenção para os itens especificados na planilha. Todos eles são rigorosamente vistoriados. Aproximadamente 45 itens são checados. Conversamos então com o Igor, que com o veículo autorizado já pode se preparar para os trabalhos de 2016. Eu estou no mercado há 4 anos. Venho de uma família tradicional no ramo escolar, que está há mais de 20 anos no mercado. Eu aproveitei essa experiência deles para começar a trabalhar. Agora, nós conversando antes, você falou comigo da necessidade, né, da prioridade como motorista para um escolar, o que, que a pessoa tem que ter? Aí você mostrou sua carteira. Isso, os requisitos básicos e essenciais para ser um condutor de transporte escolar é a carteira de habilitação na categoria D para transporte de passageiros e os cursos específicos para transporte escolar e condução de veículos de passageiros. E vem tudo descrito, né? Isso. Na carteira. Esses dados vêm especificados na carteira de habilitação. O que mostra a responsabilidade de um motorista, de um escolar, para com as pessoas que ele carrega. Exatamente, né? Nós carregamos crianças, filhos de outras pessoas. Nossa responsabilidade é muito grande, né? E tem que começar na preparação para exercer o trabalho. Agora, no momento que o Márcio te entregou o seu documento, com tudo avaliado, todos os itens, ele disse, você está 100% ok. É um alívio, né? Com certeza. Além de ser um alívio, é nossa obrigação, né? Porque o carro é a nossa ferramenta de trabalho e para fazer um bom trabalho, o carro tem que estar em perfeitas condições, 100% aprovado dentro da vistoria. Já preparado para 2016. Graças a Deus. Bom trabalho para você. Final do Jornal da TV Cultura de Itabira. Entidade ligada à Fundação Cultural Carlos Drummond de Andrade. Nosso jornal vai ao ar de segunda-feira a sábado, às 19h30, com reprise, ao meio-dia. Você acompanha pelo YouTube ou fanpage do Facebook TV Cultura Itabira. Obrigada pela audiência.